tudo bem com vocês? Pra você que é novo, que tá chegando agora, eu sou a Fenice Rocha. Bom, e agora, gente, são 7 horas da manhã, eu tô indo na praia do Tucunaré fazer uma visitinha. Fazia tempo que eu não vim aqui. E hoje é 1º de agosto, então assim, já é fora da temporada, eu vou falar assim. E eu acordei cedo, gente, tô trazendo pouca coisa e tá indo somente... Eu vou ser o chefe desse barco. Não, o chefe do barco fica sentado, certo? Não, eu tenho que ficar lá na frente, porque eu sou o chefe. Cheguei com segurança, com os bagulhos e o outro que tá ali andando na frente. Gente, mas aqui é super tranquilo mesmo, de verdade. Só tô procurando um local melhor pra ficar. E máscara, né? Daqui a pouco eu tô com a marquinha da máscara também. Mas eu vou ficar por aqui mesmo, que é só pra pegar um solzinho. Quando for 11 horas, eu já quero ir pra casa. Aqui, gente, se você quiser acampar, você pode, entendeu? Pode trazer essa barraca, fazer suas barraquinhas e acampar tranquilo. Bora ficar aqui por enquanto. Eu vou me abrigar aqui nessa sombra, porque eu sou mole pro sol. Aqui, Lucas. Vem aqui. Ai, sombra. Tudo que eu preciso, de sombra e água fresca. Não andei 2 metros. Olha só o que eu trouxe, só pra praia. Água. Eu passei na padaria, comprei leite de coco todinho com o Lucas. Comprei um café da manhã, porque eu ainda não tomei café da manhã. E aqui eu comprei pão, pão de queijo, salgado, trouxe tudo. E basicamente a barraca que eu trouxe foi isso aqui, a cadeira, a boia e meu companheiro. Lucas tem uns 6 anos, sabia, gente? Aqui para nós é só tem rio, esse rio aqui que eu tô aqui na praia do Tucunaré, e é o rio Tocantins, que fica ao lado da orla, tá? E agora em agosto, para mim, na minha opinião, é a melhor época da pessoa vir para cá, porque não tem quase gente, e pela manhã ainda é melhor ainda. Igual hoje é sábado, eu cheguei aqui, era umas 7:10, 7:15 por aí, então ainda é mais tranquilo ainda você vir para cá com suas crianças, entendeu? Tanto que eu já até tirei a máscara, porque não tem ninguém aqui próximo de mim. A gente anda mais por causa daquela cria ali, ó, como vocês estão vendo aí. Se não fosse isso, eu tava em casa dormindo, né? E agora, gente, eu vou tomar meu cafezinho da manhã, que eu mereço, estou com fome. Bom, gente, o Lucas acabou de fazer amizade. Tem uma família ali que tá sozinha, só a mãe e uma criança. Pois ele foi lá chamar a criança pra vir pra cá. Ele é muito espontâneo. Mãe, eu disse isso, mas não quero mais português, porque ele tá molhado. Joga fora! Aqui, ó. Joga bem ali, pega aquele lixo ali.
Então ele foi lá fazer amizade. É, a família tá vindo agora pra brincar com ele, olha. Então, não vou ficar sozinha até as 10. Acho muito lindo. Gente, ele é muito mais espontâneo que eu. Quando eu era nova, nunca que eu faria isso. Eu me escondia com medo de gente. Gente, eu não sei se vocês estão vendo aqui, olha, umas cordãozinhas aqui. Isso aqui é proteção de segurança, é até onde os banhistas podem ir. Um, dois, três. Gente, sabe o que é? Eu nunca sei mergulhar. Toda vez quando eu mergulho, eu fico com a cara feia. Bora, um, dois, três e... Meu Deus, eu consegui ficar! Agora já tá quase na hora de nós irmos embora, já é meio dia. Eu não vou mentir não, aqui tá gostoso pra caramba. Olha só. Segurança. Eita, tu não pode vir, fica no meio da boia. Tem que ter cuidado, gente, quem anda com criança não pode descuidar um minutinho, né? E aqui também, gente, como vocês podem ver, tem bastante segurança, tá? Os guardas sempre passam aqui toda hora, pra proteger os banhistas. Acabou, gente, agora é hora de ir pra casa, pegar todas as tralhas e Santa Alta. Banho rendeu, só eu e o Lucas, né? Se tivesse aqui, ó, a mão, ó. Vai bater agora. Tá. Menino, gente, eu já cheguei em casa, tomei aquele banho, almocei, passei um creme nas pernas que tava escrevendo, e olha a situação dessa cara, parecendo um camarãozinho, e o Lucas também. Gente, eu nunca faço isso de passar tanto tempo na água, juro por Deus. Eu acho que é a primeira vez que eu fiquei até uma hora da tarde, eu acho, até uma e pouquinho na beira do rio.
Isso é muito raro acontecer. Então, gente, esse foi o meu vlog de hoje. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Se é novo no canal, por favor, se inscreva. Deixa aqui o seu comentário. E até o próximo vídeo. Tchau! Vou tirar aquela soneca, Marro Lucas, que eu estou só o pó da placa.